negócio do horário do carro, acha que eu quero? É que eu disse que não tinha. Não, tá vendo, tio? Estamos na quadra principal, onde haverá o jogo da semifinal entre Gui Prata, número 1 do Brasil, top 10 do mundo, fazendo dupla com Rodrigo Ponte, atleta do estado do Ceará, que vai enfrentar a dupla jogador do Rio, Diogo Carneiro, foi considerado o atleta revelação do ano passado, agora contra Luiz Pedreira. Jogo muito bom, que vocês vão acompanhar agora ao vivo, direto da TV Cobertura. Estará comigo agora Narciso Frota, meu parceiro. Em poucos instantes o jogo da categoria pro masculino, semifinal. Agora há pouco já foi definida a final
na categoria Pro Feminino. Marília Gambra e Lorena, que jogaram aqui na quadra principal, venceram a dupla Débora Lessa e Claudinha Jopê, dupla do Rio. Enfrentarão a dupla que deu uma reviravolta incrível na quadra 2, que teve um jogo entre a Paula Cortez e Luciana, do Rio contra a dupla de São Paulo, Janaína e Luciene. Uma virada muito boa que a dupla de São Paulo conseguiu. Perderam o primeiro set de 6-3, estavam perdendo o segundo set de 3-1 e venceram o jogo na partida. Foram lá buscar, venceram 6-4, super tie break. Vamos lá, vai ser o melhor de três sets, havendo empate de 1-1, o terceiro set será um super set, tá? Set normal, não será um super tie break. Agora de prata, atleta número 1 do Brasil, top 10 do mundo no saque. Disputadíssimo. Boa bola, excelente bola de jogo. No saque. Oh, sacou na rede, isso não é comum, hein? Quinze iguais. Dois erros de saque de prata, isso não é comum, hein? 15-30. E agora acompanhando comigo Bernardo Pape. Bom dia, Bernardo. Era o saque de Gui Prata, 30 iguais. Jogo muito bom para você que está acompanhando a TV Cobertura. Toca de curtas, um lobby do Rodrigo. Olha o lobby de Diogo, vai para fora, 40-30. Vai evitar esse lado, né? De prata de saque, 40-30. Você, o Rodrigo já chamou, marcou seu saque. E vai para o saque.
Sai, Sérgio Pedreiro. Entrou ali, defesaça de pontinho aqui. Linda bola. 1-0. Vou sacar contra o Bento. Realmente quem consegue. É isso aí, agora 1-0 o jogo. Jogo, a semifinal que promete. E na outra semifinal temos os Marcos e Thales contra a dupla revelação de Fortaleza, Evandro e Marcinho, essa dupla sensação do momento. Dupla muito elogiada, estão jogando muito. É isso aí, o jogo vai ser bom, hein? Daqui a pouco vamos acompanhar também. Não, já vai correr ali, na quadra 3. Quadra 3 já estará olhando o jogo deles. E é um jogo que promete. A gente vai ficar mantendo vocês informados de quanto está o jogo. Lindo saque. Linda bola do Gui. Bola curta. Que ponto lindo. Olha só isso, Rodrigo Ponte. Boa bola, boa bola. É isso aí. Direto assim, o jogo não é fácil. Vai ser ponto por ponto. Ponto atrás de ponto, tudo disputado. Lindo ponto. Isso é muito bom esse jogo, muito bom. Segundo Gui, segunda bola não foi muito bem. O backhand do Diogo foi pra fora 15 iguais. É, meu amigo, isso é só o começo do jogo. Vai ser eletrizante, já está eletrizante. Isso é a Copa Porto Seguro de Beach Tennis 2013. É isso aí, a nossa pequena Aruba, a Aruba do Brasil. Grande Jajá. O grande saque, forçando em cima do Rodrigo. Belo smash de Gui Prata. O corpo do Diogo. Pede desculpa ali o Gui. 15-40. Ponto importante, hein? O serviço complica para a dupla Diogo e Pedro. Vai complicar se perder esse game. Deixa eu focar. Perdendo no saque. Na fita. Passou 30-40. Essa é a bola do beach tennis. Não interessa quem esteja do outro lado, difícil de pegar, hein? Pedreira no saque, forçando o saque sempre. Saque forte. Aí complicou. 2-0 para a dupla Rodrigo Ponte e Gui Prata. Um abraço pro Paulão que tá acompanhando os jogos lá no Rio, hein? Paulão e João. É isso aí. Paulão, tá assistindo sua foto aqui, rapaz. Cadê você deitado aqui batendo suas fotos? Mas não se preocupe, não, que eu vou bater foto aqui do Diogo e mandar umas fotinhas que eu acho que não tem nenhuma. Rodrigo Ponte no saque.
Saque a favor do vento aí. Saque a favor do vento, ela fitar essa bola, baixar essa bolinha, saque minha força. Difícil devolver essa bola. Rodrigo Ponte está ensaiando de saque. Saque em cima do Pedreira. Boa bola do Diogo. E aí ralou o tempo todo. Que depois. Nossa, que ponto! Olha, o jogo tá bom demais, hein? Tava precisando. 2-0, Rodrigo Ponte no saque. 15 iguais. Rodrigo Ponte no saque. Sempre um rally muito disputado, alto nível. Logo, pegou a bola na linha. Tá curtindo com sorte, Luiz Pedro, hein? É, o Rodrigo Ponte achou que essa bola ia fora. Na linha, ó. Vamos deixar o nome dele! 15h30. Sacando a favor do vento. Belo saque. Rodrigo Ponte tem mantido o saque. 3 quartos de força, passando da rede caindo. É difícil devolver esse saque. Muito bom, a favor do vento é assim. Pode passar. Gui chamou o saque. Ou na rede, 30-40. Ponto importante. É. Opa, a bola foi fora, mas tocou no Luiz Pedreira. 40 iguais. E é, vai tacar do mesmo jeito ou vai travar o braço? Eu acho que não, hein? Vai manter. No meio, saque no meio, excelente lob, bela devolução. Que lob do Gui Prata. Tocou na cadeira, pena. É isso aí, 2-1. Jogaço de bola, jogaço de beach tennis. Pra você que tá acompanhando esse jogo aqui na Copa Porto Seguro Beach Tennis 2013, jogou entre a dupla Gui Prata e Rodrigo Ponte contra Diogo Carneiro e Luiz Pedreira. 2-1 para a dupla Gui e Rodrigo. Um jogo muito bom. Eu quero agora o saque do Rodrigo Ponte e Diogo Carneiro no saque. Vai sacar a favor do vento. Jogo muito bom, ponto disputadíssimo. Grande Gabi. Beijo, Gabi. Volta o jogo. Diogo Carneiro agora no saque. Sacando a favor do vento. Tá ventando muito. Tá dificultando o jogo dos atletas. É isso aí. Copa Porto Seguro de Beach Tennis. Diogo no saque. Saque, vai passar, hein? Vai cair lá. Gol!
Diego Carneiro. Que rabo lindo. Olha só, Diego. Que bola. Olha, não tá fácil, hein? Que jogão, Bernardo. Isso é uma aula. Muita gente acompanhando o jogo, muita gente, umas 300 pessoas aqui conosco. E você, tá torcendo pra quem? Oh! Uma bola, buscou a paralela ali. O Gui Prata puxou, a bola foi fora. 15 iguais. Atenção, você tem que pegar. Eu quis tirar a outra também, mas você tem que tirar a outra. Bola fora. Bola fora. Bem deixado, Rodrigo Ponte. Olha, essa dupla de Prata, Rodrigo Ponte, é uma dupla difícil de jogar contra, porque são dois caras estrategistas que tem uma, defende muito e tem uma excelente leitura de jogo. E aqui do outro lado a gente tem Pedreira e Diogo. E os dois jogadores agressivos, jogam pra cima, abafando. É isso aí. Jogaço. 30 iguais. Melhor ainda. Jogo tenso, jogo válido pela semifinal da categoria Pro Masculino. Torneio G13TF. A barraca Beach Beach. É isso aí. Porto Seguro Bahia. Jogo no saque. Oh, belo saque. Buscou o backhand do Gui Prata. Conseguiu o ponto, 40-30. É, o vento deu uma paradazinha, ele forçou o saque. Concentração do jogo no saque. Jogo tenso, jogo no pivante, jogo no saque, buscou o meio, bela devolução, defesa, que é isso, que vale, que jogo, que bola. Que jogo, que devolução com essa, que defesa, smash, pancada do Diogo, bela defesa do Rodrigo. Agora o Rodrigo no saque 2-2, é isso aí, hein, abriu 2-0. A dupla Diogo e Luiz Pedreira foram buscar. Jogo não é fácil não, meu querido. É isso aí. Esse é o torneio de beach tennis. Semifinal. Grande Cristiano. Parabéns ao Cristiano, que será papai. Que prata no saque. 2-2. Saque do Gui. O vento não ajuda. Deixa a bola cair. Jogo tenso 2-2. 15-0. Chamou o saque Rodrigo Ponte. Excelente bola. Excelente antecipação do Rodrigo. Dificultou a defesa de Diogo, que mandou pra fora. 30-0. É isso aí, velho. Vento sul entrando, trazendo nuvens.
é isso, preto no chão, Bernardo. É petróleo, estou buscando petróleo aqui no Porto Seguro. Meu Deus do céu, viu a velocidade que esses mexe? Não marcou no radar, hein? Não marcou. Sorri. Eita aqui. Que bola! De prata tem uma bola dificílima agora. Uma devolução, a defesa do Luiz Pedreira pegou na fita, a bola caindo. O Gui mandou o lobby, Pedreira não conseguiu. Mandou essa bola pra fora. Mandou essa bola pra fora. 40-15. Meu querido Elimar Monstro! Como foi lá, Elimar? Vitória contra a dupla de Espírito Santo. Não, Vitória. É, Vitória, capitão, é. Eu tô meio nervoso com o jogo, que fez muita adrenalina. Mas 8-3, passando o final. É isso aí. Jogaço na quadra com ele. 2-2, 40-30. Gui Prata sacando. Disputadíssimo. Pontos eletrizantes. Vai ser expectativa com esse jogo. Ele meteu. Esse jogo é pra mim é um grande duelo. Vocês vão ver os gringos aí, ó. Como você agora. Homem de gelo. E prata no saque, 40 iguais, hein? 2-2. Jogo muito bom. Que bola. Bola fora. Agora descansam, repõem suas energias, tomando um pouquinho de água. Queria ver o cara desse jogo aqui. Não sei que você de mim, mas a minha namorada não estava ao vivo, não estava assistindo. Queria mandar um beijo para ela agora. Beijo, Gabi. Tá fazendo falta. Tá bom, fazendo filme. E o papai parou. O galã da. Voltando pro jogo, 3-2. Tomando o jogo, sacando agora com. E aqui meu grande Pablo contato. O que tá achando do torneio de beach tennis? Mano, esse é minha terceira vez que fico.
30-0. Jogo agressivo, jogo bom, jogo bom. Tenta 15, posição do saque na rede. É isso aí, galera, tudo acompanhando. Excelente gol. Você que está em casa, acompanhando o jogo, através da cobertura. Valeu pra ele, né? Chamou? Chamou agora? Aonde, compadre? Qual quadra, Roberto? Roberto, qual quadra? Robin do Rodrigo. Trabalhava para a indústria petrolífera, achando o petróleo por seguro. Nossa! Foi agressivo! Rodrigo Ponte sacando, 40-15. Entendeu? Bola boa! Bola boa! Ah, contra o vento aí, se não dá para. Pode acreditar que essa bola vai sair. Bela bola do Diogo Carneiro na linha. Na linha. Os caras estão se matando aqui uma hora, tá ainda 4-2. Oh, forçou e fez, hein?
5-2. Complicou. Belo saque de Rodrigo Ponte. É isso aí, 5-2 para 5-2 para o Prata e Rodrigo Ponte contra o Iceman Luiz Pedreira e Diogo Carneiro. E aí, ele jogou aqui, tá jogando muito. Rodrigo e Guilherme estão muito consistentes, devolvendo todas as bolas e mexendo com muita potência. Thiago, mas é um jogão. Isso aí, é aula de beat tennis para você que está assistindo e para a turma que acompanhando. Semifinal da categoria Pro Masculina. 5-2 para a dupla Prata e Rodrigo Ponte contra o Iceman Luiz Pedreira e Diogo Carneiro. Percebi que as duas pessoas estão conversando muito agora. Esse recolhimento das quadras. Essa estratégia. Porque o caminho desse set já está praticamente caminhado. Claro que nada foi definido. A gente já viu muito jogo virando com essa pontuação. Mas o Guilherme e o Rodrigo estão firmes, estão consistentes. O Joe agora vai sacar. Vai vir integrado no saque, forçando sempre como ele faz. E é isso aí. E aí, Eli, agora há pouco tivemos as quartas de final, o jogo entre o Marcinho Tivemos o jogo entre o Marcinho Câmara e Evandro Alencar contra Jefferson e Edwin. E tava 5-3 para o Jefferson e Edwin do Potiguar e os caras não fecharam. Será que a gente vai ansiedade para fechar logo o game? O que é que você acha aí da luta? Acho que não, porque o Guilherme Prata é o número 1 do Brasil no ranking da CBT, melhor ranqueado ITF, tá com muita quilometragem, Thiago, muita. Então, acho que não, acho que é muito difícil. Isso aí. 15-0, o Diogo sacando a favor do vento, soltando os torpedos. São lobbies desiguais, bola fora. Calma aí. O Diogo tá fazendo um contrário, o favor do vento tá crescendo. Canuto, a bola tá virando limão. O radar não tá marcando a velocidade não, hein? É um tiro. Agora o saque dos guais. Você já consegue sair? Eu já vi, eu ia falar pra você. Isso aí, não. Ansiedade para fechar a luta. Tem que vencer esse game. Tá bom, se manter no set. Serviço agora do Carneiro, 0-40. O Guilherme Prato e o Rodrigo Pontes tem o 7 pontos. Sete pontos para a dupla. Que revivo. Ele mandou logo no portão. E do Diogo para fora. E fecha o game e fecha o 7. 1-0 para a dupla Rodrigo Ponte e Prata. Daqui a pouco estaremos no segundo set. É visível a irritação do Carneiro. Porque a terceira bola que ele foi sendo logo. E realmente o vento aqui na Bahia. E consegue fazer a diferença nos jogos. E esse lobby está insistindo, a bola está saindo. E por esse competitivo agora no jogo, 6-2. O Gui Prata e o Rodrigo fecham.
Bom, estamos caminhando para uma final entre o melhor brasileiro do Brasil, ranqueado, e no outro jogo o Thales e o Marcos também estão ganhando. A melhor dupla hoje em dia no Brasil, os dois juntos. Estamos caminhando para a final. Como é essa? Mas não tinha sido nada ainda definido. E vamos acompanhar agora o segundo set. Tivemos a semifinal entre Paula Cortez e Luciana contra Luciene e Janaína de São Paulo. Uma virada espetacular na dupla paulista. Eu estou aqui com a Luciene. Perderam o primeiro set de 6-3, estavam perdendo de 3-1 o segundo set, foram lá, buscaram a virada e venceram brincando, passeio, o Super Tie Break por 10-1. E aí, Luciene, me conta um pouco do jogo. Ah, estou muito feliz. Elas começaram bem no jogo, ganharam o primeiro set. Tem como forte leitura de jogo. Joga ofensiva. Muita gente acompanhando aqui os jogos. Excelente saque do Gui Prata agora, hein? Dificultando a evolução. Dificultando a devolução. Voltou, Thiago, voltou. Ah, meu querido, está de volta. Como é que está o nosso Facebook, nosso Twitter, nosso WhatsApp, nosso Orkut, MSN, bate-papo, fumé. Paulo Carneiro, que perderam, se escondido aqui na TV Cobertura. Abraço pra mim, né? Que defesa. Que bola, hein? Rodrigo Ponte tá jogando muito. É, galera do Rio, dando um abraço. Paulo Carneiro, Tião Bunker. Gianluca. É isso aí, parceiro, para a dupla de prata e Rodrigo. Nós mantemos a vibe positiva, jogando muito pressão por cima do poder do Diogo. Eles estão aí, estão bem, estão muito bem. Venceram o primeiro 7-6-2, mas não tem favoritismo não, hein, ele. O jogo é difícil, o jogo é tenso, a outra dupla é muito boa aqui. O Diogo Carneiro é muito, são jogadores muito bons. Difícil de vencer, né? Não pode piscar, não pode piscar, né? Não pode piscar, tem que estar muito atento. E aí, Luzório, tô abrindo aqui o Facebook, galera do Santos, que tá acompanhando. Yuri, Caio. Abraço pro Yuri. Dale! E o Caio Vinícius. Grande Caio. Para a turma do Santos, vamos informar que o Thales e o Marquinhos venceram o primeiro set contra a dupla revelação, é Andrinho e Márcio, câmera. Venceram o primeiro set 6-3 e agora estão vencendo o segundo set. 2-1, hein? É isso aí. Beleza, Thiagão. E na quadra principal, vamos voltar agora para retomar o ciclo. O segundo game do segundo set. É isso aí. Espera essa aqui no contra o game. Isso aqui é impressionante. Faz o gol. Beleza.
Boca, Diogo. Acelerando tudo aí, Thiago. Bela bola. Obrigado. Aí esse ponto começou tudo na cena de saque, por isso que eu... Tá valendo? Que bola! Agora a bola fora. 15 iguais. Que beleza de novo, agora foi. Agora contou metade do ponto do espelho, metade do ponto do vento. Espelho contou do vento pra fazer o ponto. Mas aqui é o sensor de ponto, que você vai pra cá. Beleza, Rodrigo! Se bobear, o espelheiro está sentindo, Thiago. Ele está sentindo alguma coisa, ele está sentindo o placar. Não, ele. Está sentindo tudo, acusou o golpe, hein? Olha que brincadeira! 40 iguais. Repetindo a história do primeiro ciclo. Isso aí. Te deu dinheiro, você vai lá. Rafael! O senhor quebrou tudo agora, hein? Isso aí, que jogo pra jogo. É isso aí. Jogo pra sangue na pedra, hein? Quebrou no adversário. E uma coisa que não é. Uma coisa que é rara de se ver. O Ice Man também tá quebrando. O Ice Man inteira. Ele tá sentindo, hein? Areia é muito fofo, ele. Areia é muito fofo. Eu sou melhorando no camarote, viu? Porque o camarote Gutsgut da Lorena tá na final. O profano já é melhorando. Lorena, acompanhamos agora há pouco a semifinal entre Paula Cortez e Luciano contra Luciene e Janaína de São Paulo. E numa reviravolta, Luciene e Janaína venceram a dupla favorita. Todos acreditavam que Paula Cortez era o favorito e venceria aí, disputaria a final contra vocês. E agora? O que é que você achou dessa reviravolta? Então, as meninas do Santos jogaram muito bem, defendendo bem, passando. Vai ser um bom jogo no final. Espero um bom jogo, sério. Isso aí, Lorena. Boa sorte. Bom jogo. Lorena, foda essa menina, tá louco, pô. Contaço agora, ele. É isso aí, jogo 40-0. Saque. O grupo tá saltando muito. Isso. 2-1. Bata novamente, buscando a sua fitinha amiga. É isso aí, o grupo saltou muito também. 2-1 é parcial agora, 5-7. Os pedreiros, Thiago, pedindo tempo médico, sentiu o joelho. Isso aí. Olha, galera, vamos fazer uma pausa agora no jogo. Vamos curtir agora o camarote aqui.
pela presença do nosso amigo Guilherme Souto. Quer mandar um abraço pro pessoal lá do Leblon, Rio de Janeiro? Não, um abraço pro pessoal do Leblon, pessoal de Niterói também, lá do Caribe. Tá bom, verdade, você tá levando muita noite, é isso mesmo? Ah, garoto lindo. Olha só, no direto de Niterói, manda um abraço ali pros alunos, família. Fala galera, tudo aqui, estou assistindo o jogo aí, nosso lugar aí, falando esse jogo, jogo maravilhoso, tá muito alto nível técnico, tático, e legal, assim, muito bacana. Espero que todo mundo venha jogar, muito. É isso aí, ó. Alessandro, pessoal, vai jogar com todo o portão, sensacional, hein? Ralf, também de Niterói, manda um alô, Ralf. Um alô pra galera do IBT que deve estar reunida hoje na Praia de Caraí, 100 pessoas jogando beach tennis, esporte crescendo pra caramba em Caraí, Niterói. Um abraço, galera. Show de bola, Ralf. Tá com ponte fortíssimo lá no Crit, Rio de Janeiro. Galera aqui no camarote, bastante beat, mais de 300 pessoas agora. Tá bombando. É isso aí. Até o Chile tá chegando. Carioca. Flamengo, Flamengo futebol. Olha só, estamos aqui diretamente falando com o pessoal do Chile, fazendo uma entrevista, uma TV cobertura do TV do Chile. Bom, Pablo, é um baiano mais chileno, é um chileno mais baiano que nós temos notícia no Beach Tennis. Grande professor. A verdade é que ele veio para cá jogar um torneio ano passado, não voltou mais para o Chile, já pegou o passaporte, está sendo procurado, pensando que tinha trabalho no Chile, perdeu tudo no Chile, mas está aqui, feliz da vida, esse é o encanto do Porto Seguro. Beijo, galera do Chile. Pablo, muito obrigado. Muito obrigado, Pablo. Boa tarde, meu parceiro na Pro. Jogou muito, hein, Pablo? Isso aí, galera. Torneio internacional. O Pablo tá jogando. Inclusive, o horário noturno também. Tá de paz aí. Isso é galã. Isso é matinada. É, teve ele ontem. É isso aí, não é muito sério. Pablo me contou, tá difícil se concentrar aqui jogando por seguro. É isso, tá bom, voltando pro jogo agora, hein? Jogo, tempo pro jogo, tempo pro México, pro Zico, tempo pro Zico. Vamos pra ele agora! Poxa! Vamos! Vamos lá, Diogo sacando, dois. Vai descer o peludo. Vamos lá tentar ver quem tá assistindo aqui, acompanhando a gente pelo Facebook. Isso não. Bola na rede. Olha, eu vou te contar, viu? É complicado sacar contra o Rodrigo aqui, hein? Teve um disco excelente. Boa, sabe? Eu vou passar mesmo, sabe? Então. Olha só que tranquilidade. Bola na linha. Bola na fita. Jogo 3, 15 graus, salve. 2. Olha só. Cuidado. Se você observar esse ponto agora, excelente defesa de Rodrigo Ponte, porque raquete alta. Agora a importância da raquete na alta o tempo todo. É isso aí, se não for olhada do corpo. Excelente defesa. Outro Iceman. Jogo no saco. Uma dificuldade de fazer a leitura do Unicamp. Ele já deixou duas bolas, a primeira bateu na linha lateral, agora o assalto que o jogo deixou, achando que é fora, agora bateu na linha de fundo.
Então tá com dificuldade agora. Vamos lá, Diogo no 7:30:15 hoje. 40:15. Imagina que o tipo técnico tem 40:15. Abrir as casas de apostas, agora, hein, Eli? É isso aí. Bola no peito, Cinquinho. Bola na cabeça, 10. É isso aí. Brincadeira, hein? Ele é do peito, Cinquinho. 78:015. TV Cobertura, ao vivo, direto de Porto Seguro, na Copa Porto Seguro 2013 de Beach Tênis. É isso aí. A bolada do Thiago deixou a dupla que adversária desnorteada, Thiago. Isso aí, volta pro jogo, coisa que não é normal. Gui Prata erra saque, hein? É isso aí. Um dos melhores saques do Brasil e do mundo, Gui Prata. Quatro saques, é 0:30, já põe a bola na rede dele. Oh, que bola, que smash! É isso, que antecipação! E agora a presença aqui da Julinha, Fabiana é do Rio. Então, Julinha, 4 anos, já tá curtindo tudo aqui. Um pouco seguro, do papai, da mamãe. Chegou, mãe! Excelente saque do Gui. Oi, beleza, muitos anos iguais. Você que acompanha ao vivo a TV Cobertura, o show de beat tênis na quadra principal. Jogo pela semifinal. Categoria pro masculino. Gui Prata e Rodrigo Ponte contra Diego Carneiro e Luiz Ice Meu Pedreira. Nove, bola difícil, Mas é uma bola que o Diogo agora, bola alta na direita dele. Ele levou, uma bola que ele conseguiu trabalhar. Isso aí, perdeu o jogo dela. Jogo tenso. Pode perder aquela bola, tem que analisar. Tá aquele split. É um jogo tenso. 40-30 agora. Não pode errar, 40-30 virado. Mas ele sete no início, no mérito dele, né? Porque ele começou o jogo errando 2 sets na rede, porque ele puxa o jogo no limite, Thiago. É isso aí, olha só, eu analisei os jogos dele no último ITF que teve em Natal. No jogo da semifinal, ele sacou 5 games, hein? Um saque apenas, foi no limite, na frente. O cara saca muito. Não é à toa, Thiago. Não é à toa que é o número 1 do Brasil. Tá lá no ranking CBT. É vários gols do número 1. Brasileiro melhor ranking do TF. E você, bisteirista do Rio ou de qualquer outro estado, vale a pena chegar lá no Ipanema 500 e conferir esse cara jogando, marcar uma clínica. É professor de tênis, professor de beach tênis. É isso aí, Gui Prata. Gui Prata, monstro. O Rodrigo chegou de tudo também. É um grande jogo. O jogo ali tendo dificuldade para encaixar o saque com o vento. Os Pedreiros agora também parece que pediu tempo. O jogo é um grande jogo. O 5-7 está pegando fogo. 3-2. É isso aí. Estamos aqui em Porto Seguro. E olha quem chegou. O sol. O sol voltou. É isso aí. Sol, as nuvens estão agora. E o vento está diminuindo. Ele. É isso aí. O vento está diminuindo. Jalino do Santarém, já pede o início do de Pedrinho do Porto Seguro, nossa Aribinha, Aribinha brasileira. Aribinha brasileira. Muita música, muita festa.
Tiago, acho que eu tô no site, só tem 1, 2, 3. Fala com ele, gente. Que nome, que bola. Só o Rodrigo Gomes. É isso aí, pressão agora com as areias, pronto, segura. Estou procurando petróleo. Estou sentado aqui, né? Linda bola, excelente bola. Olha só, e na quadra 3, final de jogo da categoria Pro Semifinal. Jogo entre a dupla Marcos e Thales contra Márcio e Evandro. E agora comigo, Marquinhos, finalista. Acabou de vencer a dupla. Acabou de vencer o jogo na categoria Pro Masculina, semifinal. A revelação. E é quando alencar o jogo saiu 6-4, 6-3. Quanto tempo foi o jogo? O Marcinho e o Evandrinho estão de parabéns, estão jogando muito os meninos, estão fazendo o jogo certo, estão abaixando a bola, os dois são tranquilos, não são afobados, têm paciência, jogam o jogo. Eu acho que essa dupla aí tem muito a crescer, realmente estão de parabéns a dupla de Fortaleza aí, Marcinho e Evandrinho. O jogo foi muito bom, pegando os detalhes, né? Foi 6-3, 6-4. Uma quebra para cada sete, um detalhe no jogo. Algumas bolas que a gente conseguiu ser mais ofensivo e aí conseguimos manter mais o jogo no ataque. Né? Pela estatura também, pela experiência, eu acho que isso contou no momento final. Né? Isso aí, Marquinhos, parabéns. Bom jogo na final. Agora assistindo aqui, na categoria. Disputado, primeiro set vencido pela dupla aqui, trata o Rodrigo Ponte, 6-2, e agora está a Pedreira sacando 2-3. Jogo muito disputadíssimo. É isso aí. Legal, não, estamos assistindo aqui o jogo, um ótimo jogo aqui, beach tennis de altíssimo nível. Estamos aguardando aqui, a gente não tem preferência, que vence o melhor aqui nessa semifinal. E vence o melhor aqui na semifinal e vamos que vamos. Esperar a final agora. Marquinhos, meu companheiro agora de comentário. Ok, vou deixar aí você, eu preciso comer ali. Acabei de jogar. Mas vai narrando aí que esse jogo tá nota 10. Valeu, Marquinhos. Um abraço, querido. Valeu, Thiago. Um abraço. Eu quero ir na droga também. Não, meu amor, não sei bem. Volta ao jogo. 4-2. É só beleza com isso. Segunda bola, belo ataque, bela antecipação. Ele foi até embora. Você é bom com isso que ele faz. Rodrigo Ponte no saque. Excelente saque. Segunda bola. Que é isso? É petróleo. Pressão e ponto seguro. Gente, vamos passar, por favor. Pode ser por isso. Excelente ponto. Excelente saque do Rodrigo Ponte. Vai, vai! Que vida! Ponta a ponta, jogo muito bom, jogo muito disputado. Final contra o primeiro do Brasil, Marcos e Thales. E mais um belo saque, excelente antecipação de Guiprata. Belo smash, fecha o game. 5-2. Oi? A toqueirinha passou, ganhou. Quase tá.
Copa Porto Seguro de Beach Tennis 2013. Vamos lá,
acaba o jogo. A história da dupla de prata e Rodrigo Ponte. Excelente jogo. E agora a palavrinha com a dupla vencedora. E aí, então, o que é Rodrigo Ponte? Venceu o jogo aí, sem ter certeza. E aí, como é que foi? Isso aí, parabéns, você tem agora essa safra que acaba sendo o máximo de base. Quais são os seus pedidos?